inaugurar a rodovia que liga Mogi das Cruzes à Via Presidente Dutra, chega ao local o governador de São Paulo, Laudo Natel, acompanhado de autoridades civis e militares. Mogi das Cruzes viveu momentos do mais sadio otimismo com as festas que ali se realizaram. Totalmente pavimentada, a rodovia inaugurada atenderá às necessidades de desenvolvimento do município e de toda a região. Na oportunidade, foi inaugurado em Mogi das Cruzes o Monumento aos Expedicionários Brasileiros, destacando-se os componentes do 6º RI, na época comandado pelo Coronel Segada Viana, que se encontrava presente, juntamente com o governador do estado e outras altas autoridades militares. Abrilhantando as festividades, desfilaram perante as autoridades os pracinhas que nos campos de batalha da Europa souberam lutar contra o despotismo em defesa das liberdades internacionais. O Brasil contribuiu com o sangue de seus filhos, hoje rememorados em Mogi das Cruzes, município paulista que está presente nas comemorações do Sesc Centenário.